Deixa pra provar.
e senhores, desde a abertura já estava acima no nosso nascedor salão novo. Este evento inicia-se com a imponente presença de quatro cavaleiros que, com bravura e honra, garantem a guarda do nosso cortejo real. É com grande entusiasmo que apresentamos o primeiro par de cavaleiros. A Briana Espínola. Seguindo a tradição, o segundo par é formado por Soraya Lima e Gonçalo Nunes. A ele... Para finalizar esta apresentação, peço uma salva de palmas aos elementos que nos brindaram com uma interpretação das nossas ricas tradições de cheirinhos. Pedimos mais uma salva de palmas a estes elementos que representam as nossas ricas tradições. E agora, tenho a honra de apresentar as damas e os cavaleiros da Casa Real das Festas da Vila das Lajes 2024. Aqui está ela, a nonceira terceira, a primeira etapa desta viagem mágica. Olhem com orgulho para esta terra de bravos, onde o vento e o mar desculpem a nossa força e a nossa determinação. Do Monte Brasil à Praia da Vitória, da Serra do Cume às nossas tradições, esta ilha é o coração pulsante dos Açores. Vamos todos celebrar a terceira com alegria e fervor. Vimos uma salva de palmas para este ano. Thank you.
recomendamos a primeira dama Marina Gabriel, o cavalheiro Afonso Mel. Uma salva de palmas para eles. Pedimos mais um grande aplauso para a primeira dama e o nosso cavalheiro. Senhoras e senhores, a segunda dama Catarina Nunes e o cavalheiro Pedro Linhares. O vosso aplauso para a segunda dama Catarina Nunes e o cavalheiro Pedro Linhares. Pedimos um forte aplauso às nossas damas e aos nossos cavalheiros. O segundo grupo que nos brindou com uma coreografia esplêndida, interpretando as nove ilhas dos Açores. Uma salva de palmas a estas jovens artistas que nos encantaram com o seu talento. As nove ilhas encantadas, unidas pela natureza e pela força indomável do mar, cada ilha é uma joia única, mas todas partilham o mesmo espírito e a mesma alma. Uma homenagem ao nosso querido arquipélago, este lugar de natureza invocada e de gente diferente. Que o vosso aplauso envolve todas as ilhas de São Miguel ao Porto. Senhoras e senhores, o chefe de protocolo de Márcio Lima acompanha os pajes da Casa Real. E os pajes da Casa Real são Matilde Diniz e Santiago Diniz. Um aplauso caloroso para o futuro da nossa vila.
Agora, senhoras e senhores, apresentamos a camareira mor do nosso séquito real, Marta Lima, uma jovem que representa... Intimidade em honra de Nossa Senhora do Rosário. Até nós está o último grupo que nos presenteou com uma coreografia magnífica, interpretando Portugal nas suas raízes. Uma salva de palmas a esses jovens casais lagenses. O último carro do nosso cortejo que celebra Portugal em todo o seu esplendor e transporta quatro páginas e Sua Alteza Real das festas das lajes. Finalmente chegamos ao nosso continente, a Portugal, essa terra que nos acolhe e para onde sempre voltamos. A pátria das grandes descobertas, das epopeias gloriosas e da rica cultura que nos define no mundo. Da guitarra portuguesa, dos azulejos artísticos, ao coração vibrante de Viana, este é o Portugal que nos oferece o orgulho de sermos portugueses. Viva Portugal, nossa terra, nossa história, nosso futuro. Senhoras e senhores, o chefe do protocolo Márcio Lima acompanha os pajes da Casa Real. São esses, a Leonor Cardoso e o Armando Souza, a Maria Tostes e o Manuel Porta. Pedimos novamente forte aplauso para os nossos pequenos pajes, pois são eles o futuro da nossa vida.
honra que apresentamos a figura que simboliza a beleza, a força e a essência do nosso querido Portugal. Senhoras e senhores, com orgulho e emoção, apresentamos a verdadeira representante de Portugal, que nos inspira real, a rainha das festas das Lives 2024, Inês Medeiros. O vosso forte aplauso. Senhoras e senhores, o vosso forte aplauso para o séquito real das festas da Vila das Lajes 2024. Iniciamos estas nossas festividades. Senhoras e senhores, a vossa atenção para a camareira-mor Marta Lima. Em nome de Sua Alteza Real, a Rainha das Festas de Nossa Senhora do Rosário de 2024, declara aberta a cerimónia oficial em que damos as boas-vindas a todos que nos visitam e saudamos, de forma especial, os lajenses. Hoje tem início as Festas das Lajes, que assinalam o fim do calendário festivo da Terceira. Neste ano, as Lajes fazem um convite a visitar o nosso país, os Açores e, de forma especial, a nossa ilha, que marca um majestoso cortejo de abertura a preencher parte significativa deste primeiro dia de uma semana de festas, em que esperamos que acolha bem os visitantes e anime os lajenses. Amanhã,
é o dia de manifestarmos a nossa devoção à nossa padroeira com a missa solene pelas 16 horas, seguida da procissão solene que percorre a rua principal da Vila das Lajes, acabando o dia com o desfile e a atuação de três instituições de que tanto nos orgulhamos: o grupo de folclore Cantares da Eira e as filarmónicas da Sociedade Progresso Lajense e da Sociedade Recreio Lajense, com concerto lado a lado sob o tema Passa Dobles Taurinos. No dia 7 de outubro, começamos a histórica Segunda-feira das Lajes, com a tradicional excursão ao Tentadeiro Rei Cotelho, seguida da tourada da mesma ganadaria pelas 17 horas, e terminando com a grandiosa noite de cantoria. A corresponder à tolerância de ponto com que o Governo dos Açores honra a Terça-feira das Lajes, teremos o tradicional bolo de leite, subordinado ao tema Aqui, Portugal, seguido de tourada à corda a cargo da Casa Agrícola José Albino Fernandes, culminando com a atuação da conhecida artista continental Mónica Sintra. Na quarta-feira, a tourada da tarde é antecedida pela excursão ao Tentadeiro Ezequiel Rodrigues e seguida pela animação da noite com o artista terceirense Vítor Santos e o grupo Stand Up Açores. O dia festivo seguinte volta a iniciar-se com a excursão, desta vez ao Tentadeiro Humberto Filipe, cuja ganadaria é responsável pela tourada que se inicia às 17 horas, terminando o dia com a atuação do artista terceirense Francisco Ourique. Como já vem sendo habitual, a sexta-feira será dedicada às crianças, que saem em excursão no jardim público ao longo do arraial, onde se realizará a bezerrada, seguindo-se a noite especial com animação infantil e o espetáculo musical com a Picolé. Para encerrar as festas da nossa vila e da nossa ilha, teremos, no sábado, excursão à Praça da Florestal antes da tourada à corda, com concurso de ganadarias, num dia que termina com a atuação da artista continental Ágata e Fogo de Artifício. Este programa é fruto do trabalho de muitas pessoas, instituições, empresas, entidades e voluntários, que se unem para construir a última gala das festas de verão. O convite está feito. Venham celebrar connosco esta semana em que as Lajes valorizam as suas marcas identitárias, enaltecendo a terceira, os Açores e Portugal. Tudo será mais alegre e caloroso com a vossa companhia, que abrandará estes dias e estas noites de outono. Vivamos as festas das Lajes 2024. Obrigada. Após a apresentação dos principais destaques do programa da edição 2024 das nossas festividades, seguem-se as palavras de boas-vindas e a abertura oficial por Sua Alteza a Rainha das Festas. Senhoras e senhores, a vossa atenção para Inês Medeiros. Boa noite a todos os lajenses, a todos os que nos visitam aqui hoje e àqueles que, na impossibilidade de estarem aqui presentes, nos acompanham a partir dos mais diferentes meios. Sejam bem-vindos à Vila das Lajes, aquela que é o coração de Ramo Grande. Sejam bem-vindos às festividades em honra de Nossa Senhora do Rosário. É, pois, com o maior dos orgulhos e alegria que vos recebo nesta tão grandiosa vila, neste meu berço de menina, e tantos aqui hoje presentes. Poderia alongar-me e escrever sobre o que significa ser lajense, mas como li esta semana, ser lajense não se explica, sente-se, e eu não poderia estar mais de acordo. Damos hoje início às festas que terminam um dos ciclos mais bonitos da nossa ilha, o ciclo das suas festas de verão, que tanta beleza e alegria lhe trazem. Durante esta semana, recebemos a ilha inteira, a ilha que cá permanece e a ilha que de cá partiu, mas que regressa sempre. Este ano, as Lajes festejam Portugal, minha terra. Portugal é sinónimo de saudade, essa palavra tão única na nossa língua, que expressa o amor por aquilo que foi e a esperança no que virá. Somos um povo que, apesar dos desafios, sempre encontrou uma maneira de superar as dificuldades com coragem, determinação e, acima de tudo, com o coração aberto. Ao celebrar Portugal, celebramos o nosso povo, a nossa cultura e as nossas conquistas. Portugal é muito mais do que um lugar no mapa. É o resultado de séculos
de história, de lutas, de conquistas e, acima de tudo, de união. Somos heróis do mar, somos nação valente. A festa exaltará não só o nosso país, como o nosso arquipélago e a nossa ilha, mostrando-nos que somos berço de uma cultura rica e diversificada, que se reflete nas nossas tradições, na nossa gastronomia e no nosso povo. Vamos celebrar o que foi conquistado sobre a terra, sobre o mar. Vamos lembrar o Portugal de antes, viver o Portugal de agora e lutar pelo Portugal do futuro. Vamos e vamos fazê-lo com a felicidade e simplicidade que tanto nos representa. Por fim, salientar que somos feitos de tradição, mas que a tradição se faz com pessoas. Não deixemos nunca que a nossa história se vá apagando. Um bravo a todos aqueles que despendem do seu tempo e disponibilidade para darem de si aos outros, para darem de si às bases, para darem de si às nossas tradições. À Comissão de Festas da Vila das Bases 2024, uma obrigada. Uma obrigada por mim, uma obrigada por todos, uma obrigada pela nossa grande vila. São os tempos mais desafiantes e aqueles onde somos metidos à prova que nos mostram de que somos capazes, que nos relembram o que é ser português, que nos fazem, entre as brumas da memória, sentir a nossa pátria, a nossa voz. Obrigada a todos e vamos juntos fazer desta uma semana memorável. Que comece Portugal, minha terra. Após este ato de boas-vindas oficial, pedimos a vossa atenção para o momento que se segue, interpretado por Sara Mota e pelo seu grupo. Um símbolo de reverência, humildade e reconhecimento, onde celebramos o amor materno de Nossa Senhora por todos nós. Senhoras e senhores, um forte aplauso para a Rainha de todos os lajenses, Nossa Senhora de Rosário, Mãe de todos nós. Estou só e de alma cansada, já sem caminho e perdida no mundo. Olho para o céu em busca de Maria, ó Mãe do céu, ampara o meu pecado. Já sei que